Olá, pessoal! Eu sou a professora Kedma, professora de música da escola da IMF Vicente Santoro. Gostaria de dizer para vocês que nós, funcionários da IMF Vicente Santoro, estamos com muita saudade de vocês, porque nesse tempo de pandemia nós não podemos estar juntos na escola, mas podemos estar juntos na sua casa. E eu gostaria de dizer para vocês que a partir dessa semana nós vamos estar juntos toda semana. E eu gostaria de dizer que a música, além de alegrar o nosso dia, traz uma mensagem que alegra os nossos corações. E eu também gostaria de deixar um recadinho para vocês, tá? Que usar máscara, lavar sempre as mãos, pois a nossa vida é preciosa. E quando isso tudo passar, nos veremos aqui na escola. Conto com a participação de todos vocês na aula de música. Então, eu vou deixar uma musiquinha para vocês. Eu gostaria que vocês cantassem com o papai e com a mamãe, tá? Para alegrar as nossas almas. Então, até a semana que vem e beijos no corações. Que Deus abençoe a todos e tchau, tchau. Admire-se um dia, um beija-flor invadir a porta da tua casa, lhe der um beijo e partir. Fui eu que mandei o beijo, que é pra matar meu desejo. Faz tempo que eu não te vejo, ai que saudade doce. Se um dia você se lembrar, escreva uma carta pra mim, bote logo no correio com a frase dizendo assim: